Você já foi em um cruising bar? Ou melhor, você já ouviu falar de cruising bar? Olá pessoal, tudo bom? Sou Felipe Ferreira e seja bem-vindo a mais um episódio do nosso programa Fora do Padrão. E se você ainda não fez isso, que é uma coisa básica que a gente sempre pergunta para começar o nosso episódio, já se inscreveu no nosso canal aqui do Feno? Aproveita, tá perdendo coisas demais! E também ative os sininhos para que você possa receber notificações de cada episódio novo que estiver surgindo, tanto do nosso programa Fora do Padrão, quanto de outros programas que fazem parte desse maravilhoso, colorido mundo chamado TV Feno. Beleza? Bom, eu pergunto pra você se você já ouviu falar sobre esse nome cruising bar, se você já foi ou se você já ouviu falar sobre. Algumas pessoas já ouviram, outras nem imaginam o que seja, mas calma que o pretinho aqui vai explicar pra você. O cruising bar é nada mais nada menos que um bar, sendo que direcionado pra homens com mais de 18 anos, beleza? Onde você pode tomar sua cervejinha e tudo mais, e você pode ficar à vontade, entendeu? É um bar muito famoso, é um estilo de bar muito famoso lá fora, sendo que aqui no Brasil tem conquistado cada vez mais adeptos e mais pessoas de uma forma, assim, muito incrível, vou ser bem sincero. Tá, você não entendeu ainda? Ai, tá, vou explicar pra você como que funciona. Feche seus olhos, vamos fazer agora um momento de meditação. Feche seus olhos, agora imagina você sentado no bar. Aí você viu o barman, e você pede sua cerveja preferida, uma bebida. Ele vai lá, se vira, prepara, ou pega então na geladeira e te entrega. Você abre a cerveja e está degustando. Você dá uma golada gostosa, que refrescante. Você olha para o lado, tem um rapaz sem camisa do seu lado. Você olha para o outro, passa um rapaz só de toalha. Você fala, nossa, que interessante. Depois, passa um rapaz só de jackstrap. Depois passa um outro cara nu na sua frente. Gostou? E você? Como que você tá vestido, hein? Você tá sem camisa? Você tá sem... tá sem short? Tá de toalha? Tá de jackstrap? Tá se sentindo à vontade? Tá bem? Tá curtindo? Olha, você gostou desse rapaz aí? Ah, ele tá te olhando? Vai lá conversar com ele. Ah, ele gostou de você também, né? Ah, vocês querem ir para um lugar mais reservado? Claro, vocês podem ir. Mas eu não vou te acompanhar porque eu tenho que continuar aqui o programa para falar sobre cruising bar, mas vocês podem ficar aí à vontade, tá bom? Um beijo. Entendeu? É isso que é o cruising bar. É um bar onde você pode beber, sendo que você pode ficar à vontade no sentido que, resumindo, você pode ficar até pelado. E pode também rolar sexo no cruising bar. Sabia? Para você ficar mais à vontade, acabar com esse seu preconceito, não é uma obrigação você transar com alguém dentro do cruising bar, beleza? E também não quer dizer que só porque você tá lá que alguém vai chegar em cima de você te assediando, dando em cima de ti. É um bar onde você pode levar seus amigos, pode até levar seu marido, ou talvez você pode até mesmo ir sozinho para você poder se divertir e ficar literalmente à vontade, assim como você veio ao mundo, nu, ou de toalha, ou de jockstrap, ou talvez sem camisa, enfim, é um lugar para você desestressar, até mesmo para você romper com muitos preconceitos que a gente tem dentro da gente quanto a isso. E óbvio, num lugar onde tem muita música gostosa e também bebendo uma cerveja, curtindo um pouco com os amigos e também pode rolar coisas por ali interessantes, sabia? Ah, e o cruising bar também é uma ótima opção para aquelas pessoas que são sem local, sabe como que é? Talvez você que é universitário, que você mora num apartamento, divide um quarto com um monte de gente, talvez você mora na casa dos seus pais e não dá para levar um boy lá para sua casa, marca no cruising bar. Porque lá você pode tanto encontrar com um boy lá, vocês tomam uma cerveja e tudo mais, e também você pode ir para um lugar mais reservado, porque no cruising bar também tem cabines privadas, onde cabem até 6 pessoas. Entenderam? Até 6 pessoas que cabem no cruising bar. Então, você pode levar 6 pessoas
pra cabine, entendeu? Olha, essa pessoa é besteira, gente. Lembrando que na maioria dos crossing bar tem sempre guarda-volumes, tá? Pra que você não precise ficar andando, né, com as suas coisas lá e tal. Porque às vezes você quer ficar à vontade, né? Imagina, você chega lá de mochila e tudo mais, você vai ficar com essa mochila do lado? É feio, né? Você pode guardar as suas coisas ali no guarda-volumes. E uma observação necessária. No crossing bar, geralmente, não disponibiliza toalhas, mas você pode levar a sua, tá? Levar a sua toalha, tirar ela do seu armário, tudo din. Bem bonitinho. Mas, meu amor, lubrificante, camisinha, é open bar, entendeu? Você pode usar à vontade, tem bastante, para quantos você precisar, quantos você quiser, e é muito incrível, tá? Se você ainda não foi, te recomendo, porque é uma experiência maravilhosa e super interessante. E o crossing bar também é legal para você que, às vezes, tipo assim, sai do trabalho, sabe aquela sexta-feira que tá estressado? Ou talvez aquele dia da semana que você tá pé da vida, ah, eu preciso desestressar. Eu quero beber, mas eu não quero só beber, quero algo a mais. Crossing bar. Você pode ir, e é um lugar muito frequentado, não apenas por pessoas mais velhas, porque esse é um preconceito que se tem. Nossa, Felipe, lá só vai gente velha. Tu já foi? Tu já presenciou? Então tu não pode falar, porque eu vou dizer pra você, no crossing bar é um lugar aberto para todos os tipos de público. Pro magrinho, pro forte, pro peludo, pro liso, pro velho, pro novo, acima de 18 anos, claro, tá? É um lugar, na verdade, aberto para todos os tipos de pessoas. Porque, gente, é um bar. A única diferença é que você pode ficar mais à vontade, mas é um bar onde você vai encontrar todos os tipos de pessoas, que é incrível. Que não tem limite de pessoas, tipo assim, não tem um certo estereótipo, então limite, tipo, ah, você não pode entrar. Se você for maior de 18 anos, claro que você pode entrar e ficar à vontade para curtir ali a sua tarde, seu finalzinho de tarde, seu iniciozinho de noite e se divertir bastante com quem você tiver ou até mesmo com os rapazes que vão estar lá presentes. É ótimo para fazer amizade e também fazer outras coisas, tá? E não tem como falar de crossing bar sem falar do Seven Bar. Gente, Seven Bar é um dos crossing bar mais conhecidos de verdade do Brasil. Eles têm uma sede aqui no Rio de Janeiro, próximo ali ao centro da cidade. Gente, olha, se você não foi, vá, que é incrível, é um lugar mega confortável, refrigerado, você se sente super à vontade, a equipe que trabalha ali, sai para poder te atender e te servir é de uma forma profissional, sem preconceitos, que é a coisa mais importante, e sempre disponível para te ajudar naquilo que você precisar, beleza? Olha, super recomendo de verdade, gente. E lá você encontra também cabines reservadas, privativas, que você pode frequentar quantas vezes você quiser. Tipo assim, não tem um limite, ah, você já foi agora, você não pode mais. Não, você pode frequentar quantas vezes quiser, levar quantas pessoas você quiser, até 6 pessoas, beleza? Só abrindo essa observação, pelo amor de Deus. E a Seven procura sempre inovar. Então eles sempre criam, tipo assim, dias das semanas temáticos, festas temáticas e também, amado, tem presenças VIPs e ilustres também de porn stores. Exatamente! Sabe aquele ator pornô que você é mega fã? Se duvidar, ele pode aparecer lá no Seven Bar. Eu talvez você possa conhecê-lo e até mesmo ter performance de sexo ao vivo e tudo mais pra dar aquela estimulada, né? Quebrar um pouco o gelo da galera, pro pessoal se divertir um pouco mais e soltar e ficar mais à vontade. Isso é muito incrível. Mas olha só, se você pensa assim, ai, Felipe, eu queria muito ir, mas ai, eu queria ir com uma jock, eu acho super lindo, fico super à vontade. Olha essa notícia que eu vou te dar agora. Gente, e o Seven Bar, eles também têm uma coleção de jockstrap chamado Seven Man. Olha que coisa linda. Vou mostrar pra vocês as jockstrap da nova coleção que acabou de sair, inspirado em todo o nosso verão carioca, em várias outras coisas maravilhosas também que são tendência no mundo da moda, tá? Olha esta jock. Olha isso, gente. Que linda essa jockstrap de rendinhas. Olha que maravilhosa. Você tá vendo? Olha, gente, que bafo. Imagina você lá no Seven Bar arrasando com uma... Olha... Não vai ter uma pessoa que não vai te olhar. Olha isso, que linda. Olha, não, agora vocês vejam. Você gosta dessa onda neon? Olha essa daqui, que é maravilhosa. Que, inclusive, esse aqui que vos fala, participou do photoshoots da campanha de lançamento da nova coleção do Seven Man. E eu tava, inclusive, com uma dessa. Que, inclusive, eu tenho uma dessa na minha casa. Ai, gente. Olha essa, que linda. Fluorescente ou neon, olha que linda. Gente, bafo! Não, mas nós que somos pretos, olha isso aqui, reluz, menino.
que não tem como ninguém não te ver. Olha que maravilhoso. Nossa produção aqui já ficou louca, já querendo uma dessa. Se você quiser saber mais sobre as X-Wraps e a nova coleção, é só você acessar nas mídias sociais, ou talvez no site da Seven Man, ok? E se você também quiser saber mais sobre o Seven Bar, ficou curioso sobre o Seven Crushing Bar? Acessa lá na internet, também nas mídias sociais. E olha, chega de preconceito, tá? Que aqui no Seven Bar você pode ficar à vontade e ser quem você quer ser. Beleza? Olha, um grande beijo. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Não se esqueça de conferir a nova coleção, que tá babado. Inclusive, eu tô lá lindíssimo, botando a minha bunda pra jogo. Belíssima. Vale a pena. Vai lá. Um grande beijo e até a próxima. Fala, cara. Beleza? É o Versace 29. É? Do aplicativo. Beleza? Cara, eu tava pensando em a gente se encontrar no Seven Bar. Você conhece? No centro? Isso. Você já foi lá? Ah, show. É, eu gosto de lá. Lá é bem legal. A gente pode se encontrar lá. Beleza, então? Que horas? Ok. Pode ser. Valeu. Tchau.